uma coisa, como é que consegues ter tanto estilo? Ou, referindo ao meu vídeo, como é que consegues ter tanto swag? Isso é, alguém, quem é que perguntou isto? Foi uma pessoa que perguntou há pouco no Facebook, mas agora não está na moda este, o swag, não é? O swag. Swag. Sabes que eu ainda não swag. Ainda não senti o swag. A cena. É uma cena, é, o swag, estás a ver? Não, mas é que o swag supostamente é stuff we all get, não é? Eu não, eu acho que swag é uma palavra do slang, do calão... Da hood. Da hood, okay. Das streets. Então, mas como é que tu consegues? Pá, swag é swag, swag é aquela atitude. Estás a ver? É? E como é que tu consegues? Ah. Yeah! Primeira dica é tipo mancar, estás a ver? Tens que mancar. Ok. O swag, não, acho que o swag é muito mais do que... Acho que o swag é uma atitude cool. Pá, descontraída. Agora, se eu tenho swag ou não, acho que é muito, lá está, é muito pretencioso a pessoa dizer que tem swag. Dizer, acho que as outras pessoas é que têm que avaliar. E a partir do momento em que estás muito preocupado em ter swag, já não estás a ter swag. Já não tens swag. O teu swag tem que aparecer, estás a ver? Sem estás a pensar que tens swag. Olha, antes tu tens de... algum swag? Eu tenho médio. Eu ainda não deu para perceber se tens swag. Mas tu tens swag. Eu não tenho grande coisa. Quando te levantaste, tiveste tu é swag. Foi? Caíste? Não estavas com swag. Mas quando não, te levantaste... Não, mas eu quando levantei... momento. Eu devia ter feito, devia ter sido... Não interessa. Olha, antes de irmos ali àquela pergunta, sim. Eu tenho uma pergunta muito importante que não quero deixar passar. Diz-me. Que é, porquê é que decidiste, ou quando é que decidiste, ser superior a Deus? Isso foi uma coisa que tu decidiste, ou foi uma coisa natural? Foi uma coisa que aconteceu em ti, e achaste que... Ser superior a Deus. Como isto é encosta-me foi? À parede, que é isso? Será que eu me considero superior? Ah, e não fui eu que perguntei. Pá... é suposto agora ter aqui uma resposta interessante. Pá, eu queria responder então, eu queria podes... responder coisas sérias para as pessoas descobrirem detalhes. Então, olha, da pensas minha nessa vida. Resposta enquanto a Ana trata ali daquelas do Facebook. Tá também, bem. Vamos então, é Diana Rocha. Quanto pode custar uma junta de da colaça? Eu não sei o que é colaça. O que é colaça? Alguém vai aí à Wikipédia, rápido. O que é colaça? Vão já aí à Wikipédia, vão mesmo aí, no, vão mesmo aí, passam, vão aí, ó, exato, Wikipédia, pá, Wikipédia, Wikipédia, isso, tal, colaça, colaça, dá-lhe. Colaça só. Colaça. Ora está. Bem, o que é colaça? Nada. Coloca, não, então espera aí, então vai... Rei Colasso, Colasso é o sobrenome da família. Então vai ao dicionário. Dicionário, Porto Editora. Enquanto eles estão a descobrir isto, se calhar continuamos. Tu faziam outra. Já temos duas perguntas em stand-by. Vai. Temos, ok. Alguém também perguntou se existia a mulher perfeita. Se existe a mulher. Não existe, não existe. Não existe a mulher perfeita. Ok. Mas eu convivo muito bem com isso, porque eu gosto muito da imperfeição. Ah, é? Eu acho que a imperfeição é que torna. A imperfeição é que distingue as pessoas. Se fôssemos todos perfeitos, não havia, as pessoas não tinham assumido individualidade, não é? Isto é profundo, isto é profundo. Isto é que as imperfeições imperfeições é que tornam as pessoas distintas. Eu gosto muito das imperfeições da minha mulher. Às vezes vou à procura delas. Vamos lá ver onde é que tens as tuas imperfeições. E passado 10 anos ainda continuar à procura das imperfeições da minha mulher é bom sinal. Sim. Mas podes parar de criar imagens. E então? Já foram aí ao dicionário? Não. Não. Estou a falar com uma máquina. Sim. Fala-se em fórum motor clássico. Colaça é... Ok. O colaça é um pedaço de motor. Não, eu acho que não. Não. Eu acho que não. Próxima pergunta. Vamos embora. Pronto, vamos continuar. Olha, uma pergunta agora... Agora é séria, vá. Vai. É agora. Sim. É agora o momento. Sim. Quem foi a tua inspiração para entrares no mundo do espetáculo? Boa, quem são os teus ídolos? Olha, Ana, isto pode parecer uma tremenda presunção. Mas eu não tenho nenhum ídolo... Que faça reverência, percebes? Ok, o Herman José, indiscutivelmente para todas as pessoas da minha geração, foi uma referência, porque era o tipo que mais fazia rir as pessoas na década de 80 e de 90, e obviamente que isso influenciou-me, também provavelmente no meu humor, mas eu não entrei para a televisão, e mais recentemente para a comédia, onde depois fui empurrado, por causa de alguém. Portanto, não tenho assim, nunca tive pósteres. Ok, se calhar da Samantha Fox. Sim, até eu já tive da Sabrina. Fox. Mas acho, não foi essa. Digamos que a Sabrina inspirou-me, mas não para ir para a televisão. Mas, nem sempre, a Samantha Fox. Sempre sentiste que era isto que querias fazer?
Eu acho que, sabes que eu acredito que a vocação já lá estava. Eu quando tinha 5, 6 anos eu gravava. Acho que isto é muito comum para a malta que está ligada à rádio e à televisão. Logo aos 5, 6, 7 anos, ser ali evidente que despontava uma vocação para a comunicação. Eu gravava programas de rádio num gravador de bobinas que o meu pai tinha em casa. E era notório que, pá, que eu divertia-me a fazer aquilo, eu estava vocacionado para fazer aquilo. Só muito mais tarde, muitos anos mais tarde, é que descobri uma forma de entrar nesse meio através da escola. Eu fundei um núcleo de rádio e televisão na escola secundária do Fogoteiro, atual Escola Manuel Cargaleiro, e lá descobri uma vocação. Ok, gosto mesmo de fazer isto, rádio e parvoíces e disparados, e uns vídeos, as reportagens das viagens finalistas e das festas. Mas na altura queria ser enfermeiro. Queria ser enfermeiro? Enfermeiro. Ou fisioterapeuta. E surgiu a oportunidade de trabalhar numa rádio local aos 18 anos, aos 17 anos, a Rádio Seixal, e foi aí que descobri, ok, é mesmo isto que eu quero fazer. Eu não quero ser enfermeiro, eu quero ser locutor de rádio. E depois, mais tarde, surgiu a oportunidade de fazer televisão. Mas não foi nada que surgisse assim, num determinado ponto da minha vida, ok, quero ser apresentador de televisão, quero ser igual àquele. Exato, não, foi isso algo... não aconteceu. Foi uma coisa que foi... foi gradualmente. Espontaneamente aparecendo na minha vida. Ok, isso. Muito bem. Olha... Portanto, o que é o Colasso? Não sabemos lá. Não sabemos. A outra... Okay. Eu Quanto creio tempo que deverá demoro? Ser uma zona, porque não interessa. Junta-me, ok, não sei. Não sei, não junta percebo. Do Colasso. Mas olha, eu creio que... Vamos continuar com as perguntas? Vamos passar ao Facebook. Vamos passar ao Facebook. Okay. Quanto Matos tempo Rosa? Demora a tomar banho, é isso? Exatamente. Portanto, a Filipa Matos Rosa está em casa e a primeira pergunta, porque a dúvida que ela tem é quanto tempo é que eu demoro não a tomar banho. É a primeira, banho. Ela já pôs que vai 30.500 perguntas. Essa é uma delas. Ora bem, eu não tomo banho de imersão. A minha cena é mesmo duche. Pá. É a tua cena. Minha cena é duche. Pá, desculpem lá, estavam à espera. Com música ou sem música? Sem música. Minha cena é entrar. Vê lá se isto faz sentido, que é o que eu faço. Eu dispo-me. Não, peraí. Vamos lá aqui por ordem que isto. O que eu faço é. Eu ponho a água a correr. Ok. E não ponho a água no mais quente. Estás a ver? E a água, depois quando vejo que já o vapor começa a sair, então dispo, boeda rápido de despir-me. Pá, pá, pá. Estou todo nu, ok? Estou todo nu com a água a correr. Para de criar depois imagens. Vou lá, a água está muito quente. Ok. Vou lá temperar a água. Oi, tempero. Dentro da água. Dentro da água? Não, debaixo da água. Aqui. O que é que eu faço? Pego no gel, duche, esfrego-me. Com a esponja ou sem esponja? Faço assim, eu às vezes faço só. Eu como tenho pelos, já fiz com os pelos, dá para acumular. Deita-te um bocadinho. Metes assim. Deita aqui no peito, fica aqui um bocadinho para então estar. Começas primeiro no peito. Passa espuma no peito. E depois começas. E faço espuma cá em baixo, quando tenho. Qual é que é a às parte que tenho. Esfregas mais? Qual é a parte? Há uma parte que eu hoje esfreguei mais uma parte, mas não te vou contar qual foi. Não, a pergunta. E depois o que é que eu faço? Lavo a cabeça, pouco. Sim, fico lá um bocadinho embaixo da água, saio e seco-me. Incrível. É uma cena e agora, que eu fazer a pergunta todos os dias. Era: quanto tempo? Epá, eu nunca contabilizei, mas é rápido, é uma coisa rápida. Sei que devias ouvir música, que assim dá para contar-te quanto tempo é que tomas banho. Ah, que o tempo duas de música, músicas, assim. Três músicas. Ok. Tens de experimentar fazer isso e tá depois bem. Na próxima depois ligas vez. Para cá. Está bem, está okay? bem. Vais ficar provavelmente à espera, mas pronto, é assim. Olha, vamos ao... Vamos ficar à espera. Ok. Vamos ao isto telefone. Está bem, não está? Agora sim, agora está com ritmo. Agora estou a sentir, estou a sentir. Está a loucura. Agora estou a sentir, as pessoas aí em casa estão a sentir isto. Oi, quem é que está mais lado? Catarina Silva, Catarina 15 anos, Lisboa. Estás a sentir isto ou nem por isso? Estou a sentir. Está com ritmo, está, não é? Está bom. Está interessante. Ah. Quantos anos tens? 15. 15 anos. Catarina, tens então uma pergunta para fazer ao Rui? Sim, gostava de saber qual é que era o sonho dele. Desculpa? Qual é que é o teu sonho? O meu sonho, tens de ser mais específica. Sonho no... assim... Uma coisa importante para si que você gostasse de realizar. Uma coisa que eu gostasse que... Você tem que realizar. Ela chama a tratar por... Inadmissível. Catarina. Isto mudou muito. O curto-circuito mudou muito. Bom, já ninguém tem respeito. O meu sonho. Pá, em termos profissionais, e vamos atingir isto ao âmbito profissional, eu tenho vários sonhos, barra projetos, coisas que eu gostava de fazer, que envolvessem condições... Para fazer um programa de jeito, que acho que faz falta, para além do curto-circuito, que é um programa de jeito. Mas eu gostava de fazer eu não diria um talk show, se calhar um talk show, mas com boas condições,
e que tivesse os meios à minha disposição para, para o fazer. É o meu sonho. É este. Oh. O meu sonho é ter um programa de televisão. Que eu, já não, eu só apareço na televisão aqui, no curto-circuito, já ninguém me convida para nada. E venho aqui porque sou sócio da produtora que faz isto, senão não me convidavam. Ninguém. Ah, e às vezes também sou entrevistado no programa do Fama Show. Às vezes também apareço lá. Sim. A ser entrevistado. Isso é porque é as duas vezes que apareço. Não, é por isso é que vais a todos os eventos, não é? Estou lá sempre. Vocês vão lá a inscrever. Estou lá sempre. Sim, entrevistado. Olha, posso pedir um favor? Podes pedir um favor. Posso mandar dois beijinhos? Podes. Ok. Gostava de mandar beijinhos para a Susana Silva e para a Carolina Raquel. Susana Silva e Carolina Raquel. Beijinhos da Catarina, é isso? Exatamente. Está entregue. Adeus. Ah, tchau, adeus, Catarina. Porta-te bem. Tchau. Olha, portanto, a Inês Borges pergunta qual é a coisa que tu achas mais estúpida. Uma boa pergunta. Qual é a coisa que tu achas mais estúpida? Eu tenho muita dificuldade em eleger as coisas. Tipo, o momento mais maluco, a coisa que eu acho mais estúpida, eu em duas palavras. Lembra-te uma coisa que tu achas extremamente estúpida. Epá, eu acho muito estúpido, por exemplo, olha... Não é estar aqui a fazer publicidade, mas é uma coisa recente. Como sabem, eu fui cara aí de uma campanha da Martini. Nós estávamos a fazer um casting para a Martini Girl. Foi feita à final, anteontem. Ontem, não sei. Foi um dia destes. Três miúdas ficaram lá. Três miúdas ficaram lá, exato. E eu acho uma coisa que eu acho estúpida, a propósito da cena de ser Martini Girl e ter atitude... Sexy. É aquelas mulheres que pensam que ser sexy é estar sempre na pose. Eu acho isso muito estúpido. Entendes? Eu acho que uma mulher é mais sexy quando brinca com o facto de ser sexy e entendes? E sai um bocadinho, desconstrói um bocadinho a personagem. Acho isso, eu acho isso, irrita-me. Mulheres que estão sempre... Eu sou tão sexy. A Carolina é sexy. A Carolina cai. Ela é sexy. Ela até porque ela tem swag. Lá está. O swag isso é sexy. Não está nas perguntas. Não vamos falar sobre isso. Não, não vamos falar sobre isso. Isso eu acho estúpido. Para nomear uma das coisas. Não é talvez a coisa mais estúpida, mas é a coisa uma que me lembrei. É uma das que me chateou um bocadinho. Que te chateou. Dá-lhe, Ana. Vamos dá-lhe, então para dá-lhe, Ana. Está com um ritmo chamada. Brutal. Dá-lhe, Ana. Nós vamos acabar isto a dançar, eu prometo. Olá. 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 Olá, criança. Vamos ficar aqui. Olá, olá. Quantos anos tens? Estão? Hã? Estão bons? Estamos. Eu estou bem. E tu? Quantos anos é que tens? Temos três, as duas. Oh. Como é que você se chama? Eu sou a Joana e a minha amiga é a Alexandra. Alexandra. E tem alguma pergunta para fazer ao Rui Unas? Quem é o Rui Unas? Perguntam elas. Eu queria pedir que ele fizesse a sua dança sexy. Ok. Aí está. É impressionante. É impossível. Pá, isto não vai acontecer aqui. Vai. Não vai. Mas calma. Não comecem já com essa música porque eu não consigo. Não. Calma. Bora. Oh. Dança, oh. Dança, não, para. Dança, não. Calma, calma. Dança. Para a música, para. Calma. Eu sei o que é que vocês querem. Querem criar aqui um momento YouTube para daqui a não, umas já horas. Ninguém faz... Rui Unas dança, faz a dança sexy. Não. Em versão. Eu sinto-me. Sabe o que é que eu me sinto? Um objeto usado. Neste momento, um ousado. Ok? Houve uma coisa. É que vocês não imaginam. A pressão que é... Já ninguém faz momentos de YouTube assim. Desculpa, eu sei, eu tenho andado a puxar pelo meu momento de YouTube. Uhum. Mas nós podemos criar aqui um momento de YouTube. Ok. Lembras-te se a primeira pergunta? Eu não tenho culpa! Lembras-te a primeira pergunta que fizeste? Olha, lembras-te daquela pergunta que eu fiz e tu não respondeste? Que é? Já não me lembro. É ser superior a Deus. Ah, sim. Há um problema. Eu tenho muita dificuldade em responder a essa pergunta porque eu não acredito em Deus. Eu sou profundamente ateu. Ateu. Nem agnóstico. Nem sequer agnóstico sou. Porque agnóstico ainda admite a possibilidade de, pode ser que exista. Até provarem o contrário, estão ali. É, o agnóstico basicamente é um ateu que não tem coragem de admitir. Sim. Eu não acredito. Não. Às vezes têm medo por causa do karma e o camandro. Exato. Eu conheço. Não. Eu acho que vou morrer e pronto, acabou-se.